Olá, nós somos a Stiller Engenharia e este é o Residencial Garden. Vem com a gente conhecer este novo empreendimento. Já pensou em morar com tranquilidade e sossego a 5 minutos do centro? Com localização privilegiada em meio à natureza, o Residencial Garden oferece a harmonia perfeita. Oferece salão de festas, mobiliado e com acesso independente. Ampla garagem coberta, bicicletário e possibilidade de aquisição de vaga dupla de garagem. Rodeado pela natureza, o Residencial Garden conta com duas coberturas de 150,75 metros quadrados e 32 apartamentos de 74,38 metros quadrados, com dois e três dormitórios, sendo uma suíte, banheiro, sala de estar, sala de jantar, cozinha e uma ampla sacada com churrasqueira. A Stiller Engenharia ainda oferece opções de personalização de revestimentos de pisos e cozinha fechada ou integrada. Visando a preservação da natureza, sustentabilidade e economia do condomínio, o residencial contará com energia fotovoltaica, espera para água quente e ainda a captação e reuso das águas pluviais. Harmonia com a natureza, praticidade, conforto e qualidade de vida. Venha conhecer você também. Garden Residencial. Stiller Engenharia. Bem-vindos a Giovanni Gisler Podcast, ao vivo no Facebook, no YouTube, lá nas minhas páginas e também em todas as plataformas digitais do portal Rádio Cidade, do nosso amigo Jairo Ferreira, a maior audiência aí da internet no Noroeste Gaúcho. Além disso, começamos aí hoje, dia 31 de maio de 2020, já chegando em junho, ano de 2020, que vai ficar na memória. Ô, ano complicado esse, olha, tanta coisa acontecendo. Infelizmente, hoje, nós tivemos a confirmação do nosso quarto óbito pelo Covid-19 em Santo Ângelo. Não esqueça de fazer a sua parte, use a máscara, cuide, não deixe seus pais saírem de casa, porque eu conheço a família, não vou citar nomes aqui, mas eu conheço a família dessa quarta vítima, lutou aí para durante um bom tempo na UTI, enfim, meus sentimentos aí a toda a família, e vamos nos cuidar. Eu não recebi ainda o boletim, mas se durante o nosso podcast eu receber lá do Rodrigo, da assessoria de comunicação, eu passo os números aí para vocês aí, que a gente também tem que ter essa obrigação de contar, até porque esse canal mesmo começou com uma brincadeira por causa do Covid, durante a quarentena aí, arrumar alguma coisa, e agora está ficando mais sério, a audiência está aumentando, o Jairo aí nos ajudando a compartilhar e divulgar, e eu tenho gostado aí de falar com pessoas que têm relação com Santo Ângelo, que são de Santo Ângelo, que fazem história. E vou contar um segredo para vocês. O Leonardo, depois eu vou perguntar se eu chamo ele de Léo, Leozão, o pessoal me disse aí que ele tem, eu perguntei para ele Léo, mas o pessoal viu que já chama de Leozão também, depois a gente pergunta. Ele já foi um pedido do Ricardo Marchetti. O Ricardo Marchetti foi meu amigo, meu colega de segundo grau, eu jogava basquete no segundo grau, e eles só tá entrevistando o pessoal do futebol. Eu entrevistei o Jonathan Luca, né?
e entrevistei o Mauro Galvão. Eu disse, não, manda o contato, estava na minha agenda, daí como eu falei com o Pedrão, que é o pai do Leonardo ontem, já estava ali junto, já marcamos e confirmando, e já agradecemos aí de antemão aí ao Leonardo Klassmann, a esse teu sobrenome último aí, do Pedrão ali, é complicado, né? Vamos lá, eu tenho que dizer certo aqui. Vasquevskis, uma coisa assim. Boa tarde, Leonardo, tudo bem? Boa tarde, Giovanni, um prazer estar participando aí. É muito bom poder falar para a nossa comunidade, para o nosso noroeste, do nosso estado aí, né? Falar sobre esporte, falar sobre a minha carreira, falar sobre o momento que a gente está vivendo agora no país, né? E, então, muito obrigado pelo convite, espero aí poder ajudar aí no máximo possível para que o podcast continue após a pandemia, né? Como a gente falou, foi uma brincadeira, mas eu acho que é muito importante para a nossa cidade e a nossa região ter aí essa possibilidade de estar entrevistando várias pessoas de diversos âmbitos aí, né? É, e quando eu vi aí, eu sempre te acompanho à distância aí, eu assisto basquete, e hoje com o Facebook a gente vai falar bastante de basquete, mas ajudar na divulgação, porque eu acho que um dos problemas do Brasil é a gente ficar focado demais num só esporte, mas a gente vai falar isso. Antes disso, eu tenho que passar aqui... Ah, eu te chamo Leonardo, Léo, Leozão, qual que é o meu pessoal que tu conhece aí no basquete? Pode me chamar de qualquer jeito. Tá bom, chamar de tudo. Leozão é mais lá para cima, né? Aqui na minha cidade, aqui eu tenho alguns apelidos aí, do pessoal da minha idade, uma turma me chama de 21, outra me chama de Léo, então aqui na cidade é mais Léo mesmo. Né? Tá bom, então. Mas... Léo, a gente passa aqui toda a nossa live aí, uma ação dos hotéis, restaurantes e bares e similares, um vídeo, eu vou passar aqui porque tem ajudado bastante, deu certo, viu? O pessoal aumentou o número de pedidos nos nossos restaurantes e o delivery, então, obrigado a todos que participaram. Nós temos um recado. Para a nossa querida cidade de Santo Ângelo. Somos chamados de serviços essenciais. Mas, na verdade, o essencial é você. Juntos, somos partes de uma engrenagem que toca a economia de nossa cidade. Estamos cumprindo os decretos governamentais. Nos adequando a cada dia. E cuidando da saúde de todos nós. São novos tempos, novos hábitos. Mas tem um hábito que não queremos perder. Servir você. Vá a um restaurante. Hospede-se na capital missioneira. Compre no comércio local. E vamos juntos enfrentar a pandemia com um pouco de bem-estar e gastronomia. Ajude um restaurante. Fique em Santo Ângelo. Uma campanha de todos os hotéis, bares e restaurantes de Santo Ângelo. É isso aí. Ontem nós tivemos a nossa live com empresários do setor e como outros setores também, vamos tentando aí sobreviver a essa pandemia. Já temos aqui, ó, Gabriela Mintin Vasquevics, ou Vics. É, deve ser parente ou esposa, não sei, Léo. Esposa, acertei, então. Marcos Vinícius, o Gelson Betker, o Ricardo Marchetti, ó, dali, ó, foi... pedido do Ricardo aí, viu, Ricardo? Pode mandar a sugestão aí. E depois queremos fazer uma contigo também um dia, Ricardo, que eu sei que tu anda aí pelo mundo aí fazendo algumas coisas. Olinda Wecker, boa noite, estou na escuta. O Cláudio Radins também. O Radins, não sei se não é o professor Radins ali da Educação Física, não me lembro o primeiro nome dele. O dono dali da Radins Bebidas. Né? Ah, o da Fredo Marista lá. Né? Sempre nos servindo aí uma bebida... ótima para a nossa cidade, né? Então, cara... Legal. Jairo Ferreira também dando o parabéns. E o Júnior Thomas e a Patrícia Lázari, abraço pro Capivarinha. Olha aí, ó, Capivarinha. Que é apelido também, Léo? É o apelido do Cláudio.
Ah, do Cláudio. Né? E a Ismara Possebon, grande Léo. E só lembrando que sempre que tem comentário, é um oferecimento da doutora Caroline Guevertissó. Você passa a maior parte de sua vida dentro de sua cabeça. Faça dela um bom lugar para se estar. Caroline Guevertissó, atendendo agora aqui em Santo Ângelo. Muito bem, Léo. Então, tu é jogador de basquete, o esporte que eu mais gosto, que eu mais assisto, que eu mais prefiro. Eu não sei jogar futebol, Léo, nunca joguei futebol, era um perna de pau, mas no basquete eu me virava bem, hein? Tinha um timinho bom. Só que não dá na altura, até depois eu quero falar contigo sobre isso, que eu acho que o basquete tinha que ter mais divisões, porque a altura é fundamental, né? Mas para começar a nossa conversa aqui, eu quero que tu se apresente, quem tu é, de onde tu veio, o que, que tu faz, qual que é a tua história, como tu começou no esporte. Então eu pergunto, quem é Leonardo? Eu sou uma pessoa muito humilde, sou filho do vereador Pedrão e da grande Estela Klasman, tenho dois irmãos, sou esposo da Gabriela Mintin e sou pai da Helena Mintin Vasquevski, tenho 1 ano e 8 meses, né? Sou uma pessoa muito feliz, muito grata a tudo que a vida tem me dado e... A minha profissão é... Eu sou atleta, né? E sou militar também. Então, foram dois sonhos de criança que eu realizei na minha profissão. Um era ser militar, o outro era ser atleta. E consegui realizar os dois sonhos, né? E daqui um pouco tá chegando o momento aí de eu pensar em outra profissão, porque o esporte também já tá... Eu tô com 31 anos, espero jogar até os 35 anos, né? E pretendo voltar para minha cidade querida, que é Santo Ângelo, né? Cidade que eu sempre tive muito orgulho de levar o nome por onde eu passei. E uma pessoa muito feliz, muito alegre, realizada e tenho muitos amigos também, né? Por todo mundo e especialmente na minha cidade. Então, esse é Leonardo Klasman Vasquevski. Certo. E na tua carreira de atleta, e aonde tu jogou, Léo? Eu comecei a minha carreira de atleta, cara. Começa aqui em Santo Ângelo, né? Nas escolas de futebol, né? Joguei futebol aí com o professor Alessandro Radins, com o professor Verdinho, professor Gabriel Pierre. Tive uma passagem breve pelo Soma Vila, né? E também tive uma passagem pelas escolinhas do Inter em Giruá, na época. Meu sonho sempre era ser jogador de futebol, né? E aos 14 anos, já pela minha estatura muito grande, comecei a perder um pouquinho a agilidade nas pernas, o controle com a bola nos pés e resolvi partir para um novo esporte, né? Que foi o basquete. Quem me abriu as portas no basquete aqui em Santo Ângelo foi o professor Fabião, né? Professor da minha escola Missões. Escola que eu tenho muito orgulho de ter representado, de ter estudado, né? Uma escola maravilhosa, que me deu a minha base, grandes amigos. Então, eu me emociono até, porque sou emocionado mesmo. Levei nós levamos o Missões para um Jergues estadual, né? E de lá que surgiu a minha vida como esportista, né? Fui jogar em Santa Cruz, um Jergues estadual, e lá apareceu aí várias oportunidades para mim jogar basquete, uma delas em Santa Cruz, na capital do basquete, outra em Lajeado, né? Que era uma cidade nova no basquete, que já vinha há muito tempo com um projeto muito sério, pessoas muito sérias, e foi lá que eu me resolvi, né? Graças a duas pessoas maravilhosas, que são o X, que foi meu técnico, e o Bira, né? Pela oportunidade de ter um colégio maravilhoso, que é o SEAT, né? Colégio Alberto Torres, lá em Lajeado. Me deram bolsa, me deram tudo que eu precisava para me tornar a pessoa que eu sou hoje, né? Então, a minha base é essa. Então, eu sou muito grato às pessoas que passam na minha vida.
Qual posição tu jogava no campo? No campo eu jogava de zagueiro e no futsal de pivô. Olha só, eu quero... Tu mencionaste aí três pessoas que são, ajudam muito o Esporte Santo Ângelo. Meu filho também teve um início do futebol, depois chegou aí para a Suíça, também teve na base do Grêmio do Inter, que é o professor Radins, também foi o primeiro professor lá no Marista do Guilherme. Então, para te ver que dá certo o trabalho, mesmo que não tenha um trabalho organizado, mas tem esses abnegados aí do esporte, né? O Radins é um dele. O segundo aqui da tua lista é o Verdim, que foi a mesma trajetória do Guilherme. Eu acho que todo mundo que foi atleta aqui em Santo Ângelo, ou é atleta, ou sonha em ser atleta em qualquer esporte, passa também pelo Verdinho. E também o Somavila, lá do Parque, que está parado já há alguns anos, mas que ajudou a revelar bastante atletas. O Fabião eu não conheço, mas rendo a minha homenagem aí também a ele. E eu sinto falta aí que não tem tantos esportes aqui na nossa cidade. E depois até é uma das perguntas que eu quero te fazer também. E no basquete, qual a posição? Eu sou pivô, né? Ala pivô e pivô. No basquete. Daí eu tive uma passagem por Lajeado, né? 2 anos. Onde, quando nós chegamos lá, Lajeado, o sonho de todos nós lá, atletas de Lajeado, era ser campeão gaúcho, adulto, né? E no ano de 2005, já eu integrado ao grupo adulto, nós conseguimos a terceira colocação. No ano de 2006, eu integrado à equipe adulta também, conseguimos ser campeão gaúcho. Mesmo que eu não jogava tanto, mas participei, né? Então, foi o primeiro título de Lajeado, gaúcho adulto, né? E dali eu parti para São Paulo, um grande clube que é o Pinheiros, né? Foi uma breve passagem, porque foram 6 meses, graças a Deus, né? Dali eu tive uma oportunidade de ir para a Espanha, onde eu fiquei 4 anos, e tive a oportunidade de jogar numa das melhores ligas do mundo, que é a ACB, né? Eu regressei, voltei para o Brasil, para Uberlândia, uma cidade que respira basquete, que agora não está tendo time, mas que em breve deve ter algum time lá em Uberlândia também. E lá fomos vice-campeão brasileiro. Lá na Espanha fui campeão espanhol, né? E de lá eu fui para a Franca, capital do basquete. Na Espanha ganhou título, repete que eu não escutei direito. Na Espanha, em 2009, nós somos campeão da Leb Oro, que é a segunda divisão da Espanha, né? A Espanha, na época, tinha 6 divisões. Nossa. Hoje tem 4, né? Em questão das crises financeiras e tudo mais. E daí, no ano de 2009, a temporada 2009-2010, nós somos campeão espanhol, né? Subimos para a ACB, que é a melhor liga do mundo, né? Muito bem. E daí, depois, em função da crise que estava na Europa e principalmente na Espanha, em Portugal, eu voltei, tive uma oportunidade de voltar para o Brasil, fui para Uberlândia, uma cidade que eu fui muito feliz, logo fui para Franca, também uma cidade que respira basquete, né? Então tive sempre a felicidade de jogar em grandes clubes. Depois joguei no Ceará, um time da Coca-Cola, com o grande Alberto Bial, e de lá... Fui pro Minas, né, em BH, que é um grande clube, não só do basquete, mas de todos os esportes olímpicos. E esse ano, em função de uma lesão que eu tive no Minas, e as oportunidades que eu tive, Joinville, o Black Star de Joinville, me fez uma proposta para que eu pudesse fazer parte do começo de um novo projeto lá em Joinville. E é nesse projeto que eu estou focado, né? E é nisso que eu estou só pensando agora mesmo, com toda a crise aí, para que nós possamos fazer um belo projeto. E esse ano a nossa ideia é voltar, entrar no NBB. Né? Recuperado da lesão? Totalmente recuperado, graças a Deus. Foi uma coisa muito difícil, né? Mas muito feliz. Eu tive também passagem pela seleção brasileira. Né, 3 passagens para a seleção brasileira principal. Tive a honra de jogar um sul-americano na Argentina, em resistência, e também sou atleta da seleção brasileira militar, né, sou terceiro sargento da Força Aérea Brasileira.
Tive a oportunidade de jogar dois mundiais, um na Coreia do Sul e um na China, né? E espero encerrar minha carreira nas Forças Armadas daqui a 3 anos, né? Jogando o próximo Mundial Militar, que ainda não saiu o local, né? Em função dessa Covid-19 aí, que está atrapalhando todo o calendário esportivo. Para quem não conhece direito o basquete, quais são as posições? O basquete existe 5 posições. É o armador, né, que é o pensador, é o cara que é o técnico dentro da quadra, né? Tem o ala armador, que é o número 2, né, que é um cara que tem que pensar também, chama jogadas quando o jogo está apertado, leva a bola, é um cara que, além de pontuar, geralmente ele é um dos maiores pontuadores do time, mas além disso ele é um cara que faz o time jogar também. E depois o lateral, né, que também é um cara que de um porte físico mais robusto, assim, e que tende a jogar tanto embaixo como aberto, né. Aí depois temos o ala pivô, que é um 4, né, que inclusive temos um grande ala pivô aqui em Santo Ângelo, que é o Renan Lentes, filho do Fernandão e da Denise, né. Professor Fernando. Começou também jogando comigo, que seria muito interessante também tu ter uma entrevista com ele. Tá na minha lista, cara. Tá jogando no São Paulo, Futebol Clube hoje, um grande jogador. E aí depois tem o pivô, né, que é a minha posição. Então, são 5 posições aí que cada um tem uma função muito importante dentro da quadra para que o time consiga os melhores resultados. Muito bem. Vamos aqui, tem que ler mais alguns comentários que chegaram bastante, Léo. Só um minutinho. Deixa eu aqui botar minha mão. A Ismara Possebon, grande Léo, acho que eu já tinha lido. Max Kegler, boa noite. Este é fera, sou teu fã, Léo. O Pedro Pedrão, estou aqui. É o Pedrão. Ricardo Rudek Sobuk, um abraço pro Léo. É maratonista, se não me engano. É o Ricardo Sinha. Vamos falar um dia também com essa turma que é abnegada aí dos corredores. Aí. Vamos falar com eles também, com toda a turma. Tem uma turma grande, né, Léo? O Roger Borges, grande Léo, coração gigante como ele mesmo. Forte abraço, maninho. Manda um abraço para a ABSA, Basquete Santo Ângelo. Manda aí, então, Léo, um abraço aí para a ABSA. Então, um abraço aí a todos os integrantes da ABSA, né? E também é importante aí aproveitar a oportunidade e agradecer o grande apoio que o nosso prefeito Jacques Barbosa tem dado à ABSA em todos esses anos aí. Vinho aí da ABSA, o vereador Pedrão. Nunca mediu esforço para estar ajudando a ABSA. E nós temos aí cada vez que a gente se junta, né? Agora paramos de treinar em função da pandemia, mas cada vez que eu tenho a oportunidade de estar com eles, a gente tem um grande sonho, que é jogar um campeonato gaúcho, né? E esse sonho nós queríamos realizar esse ano. De repente pode não dar, mas desde já fica aberto aqui, né, para que todos os apoiadores que queiram apoiar o basquete santo-angelense, né, que a BSA está aberta para buscar esse grande sonho, que é o sonho de todos esses meninos, aí, esses guris aqui da cidade e de alguns já mais veteranos, né, que são os fundadores ali, como o Guela, o Pazini, né, o Rafael Moreno. Então é uma turma bem antiga ali, que eu no caso, cheguei bem depois aí, do Ciro, né. Então toda essa gurizada aí. Agora tem um cara que puxa muito à frente, que é o Roger aí, que há pouco mandou uma mensagem. E tem uns caras que vestem mesmo a camisa e lutam muito pelo nosso basquete. Eles foram campeão da Liga Noroeste, que é uma liga que existe aí no Rio Grande do Sul, uma liga muito forte, disputada por, acho que é 10 equipes, né, da nossa região toda aqui. E eles foram campeão já os 2 últimos anos, né? Então é uma coisa muito valorizada, o esforço que todos eles fazem, e que esses nossos políticos aí fazem também para que tudo isso dê certo.
Muito bem. Luiz Gustavo de Oliveira, grande Leozão, joga muito basquete e vai bem na canastra também. Lourdes Nunes Pinto, boa noite. André Pedroso, por mais atletas locais, o que será que falta em Santo Ângelo? Atletas natos, incentivo ou motivação? Atletas natos nós temos, e se for procurar em qualquer esporte vai ter. Falta não só em Santo Ângelo, mas depois eu vou falar aí um lugar que eu conheci, que tive a oportunidade de conhecer, para falar um pouco o que é esporte de base. Ó, tá aqui o Alessandro Radins, ó, professor, grande Léo. Dali, a vida é uma só. Melissa Lopes, batendo parabéns. Daniel Copete, mas quando o futebol teve em alta em Santo Ângelo e junto Totobola, se não me engano, entra as raposas e roubam tudo, daí desanima para ajudar. Eu não estou falando nós aqui no esporte profissional, que o Daniel deve estar falando da SER, mas temos aqui, tem a ZAF, que é um grande exemplo. A ZAF trabalha com meninos aí dos bairros, tem exemplos que falta é mais esportes, de base, esporte amador. Paulo Natalino, boa noite, Giovanni, boa noite, Léo. Léo, dou uma camiseta para o futebol clandestino fazer uma rifa. Vamos fazer uma festa para as crianças. Obrigado. Futebol clandestino. Eu não entendi, tu entendeu? Futebol clandestino tá do Paulo? Hã? Tá doado. Só vim buscar, tá doado. Pode avisar. Ah, doa, desculpa, doa uma camiseta certa. Tá doado, então, aí, Paulo, já conseguimos aí para fazer a rifa para as crianças. Tá. Queria falar aí, já que tu aproveitou a oportunidade aí, né? O ASAF vem fazendo um... Nós já falamos do professor Radins, né? Um cara que vem a... Acho que quando eu tinha 12 anos, por aí, 12, 13 anos, ele já era um treinador de futebol. O Verdinho, né? O Somavila... fez um grande esforço, e temos que falar também da ZAF, né? Um trabalho muito sério, outro trabalho que também meu pai, nesses últimos quatro mandatos dele, aí, tem se empenhado muito para ajudar a ZAF, né? É um dos padrinhos também da ZAF, e temos aí o presidente Butu, né? Um cara que conheço desde que eu nasci, né? Um cara muito sério, que se dedica muito, junto com a Tânia, então é um trabalho muito... muito bonito, sempre que eu posso eu tento participar de algum evento da ZAF, dos churrascos da ZAF, rifas, pizzas, né? A gente sempre está ajudando aí no que pode. Doei camisa também para ajudar em rifa, para ajudar o professor Dylon também, que era um treinador de goleiro da ZAF. Então, eu acho que esse é o grande objetivo da população, ajudar o esporte, né? Sem a população não existe esporte. Eu tenho já, como estavam falando aí, que falta projetos não só do futebol, apoio só não só para o futebol, para outros esportes. Eu há poucos dias estava falando com o Alessandro Radins sobre isso aí, e eu tenho muita a vontade de, dentro de, não sei se em um ano, dois anos, ou quatro anos, que é quando eu vou parar de jogar, voltar para cá, fazer uma escolinha, né? Mas fazer uma coisa legal, porque nós temos aqui em Santo Ângelo, na nossa região, um potencial físico, né, de estatura ideal para o meu esporte, que é o basquete. Então, assim como surgiu dois grandes atletas aqui na nossa cidade de Santo Ângelo, eu e o Renan, eu acredito que poderiam, se tivesse uma escolinha legal de basquete aqui, poderiam surgir muito mais Leonardos e Renans aqui na nossa cidade e na nossa região. Então, eu não sei se sabia, Léo, eu joguei muito pouco, assim, num time de basquete da SER Santo Ângelo, e tinha uma escolinha de basquete ali na BB, eu joguei na escolinha de basquete e joguei num time de basquete da SER Santo Ângelo, mas nem me lembro, lá durou pouco tempo, e tu tem razão, surge mesmo, é só ter a oportunidade, e o basquete, ele é, nos Estados Unidos, ele é usado como inclusão social, porque lá qualquer lugar tem uma quadra, né? E tem o basquete de rua, né, que é bastante forte lá também. Mas deixa eu te perguntar uma coisa, o teu treino na quarentena, tu continua fazendo, tá na recuperação, tu já vai chegar pronto lá, como é que foi essa tua rotina durante a quarentena, sendo que tu é atleta, o que que tu fez aí nesse tempo? Eu continuo fazendo meu treino, né, em casa, né, eu optei por vir aqui para casa dos meus pais, né, por ter um pátio maior, por ter... poder ter uma estrutura melhor para treinar. Eu sempre que eu venho de férias, eu fico na casa dos meus pais. E cada ano que a gente vem, a gente traz alguma coisa, algum trabalho dos nossos times, né?
para as férias, e junto com os trabalhos vem alguma coisa que eles nos mandam, algum peso, alguma corda, alguma coisa. Então, com o passar desses 16 anos que eu jogo basquete, eu tenho bastante coisa em casa já, né? E nós adquirimos também uma esteira aqui para casa, para poder correr. Então, eu tenho feito meu treino em casa, né? Nós treinamos em grupo com o meu time, todos os dias, né? Em horários marcados. Por exemplo, amanhã a gente tem treino pela manhã de força, né? Na terça-feira, a gente tem treino em dois períodos. De manhã, físico. À tarde, temos diálogo e yoga, né? E assim por diante. Todos os dias, inclusive sábado. Ontem a gente treinou. Fez um treino específico para prevenção de lesão, né? De tornozelo. Todos online, todos online. Todas online, né? Todas online, acompanhado pelo preparador físico, fisioterapeuta e o nosso técnico, né? E, inclusive, durante a semana, nós temos um bate-papo entre toda a equipe para que nós possamos nos manter unidos, né? E o nosso esporte agora está passando por um momento bastante dificuldade, principalmente as equipes de basquete do nosso Brasil, né? Vários times fecharam aí no Brasil inteiro. E então, todo jogador tem que fazer a sua parte também, né? E ser muito grato por poder estar empregado, por poder estar num time, né, e tal. E o meu time aí tem se mostrado muito convicto a subir para o NBB e tudo mais, né? Então, a gente vem unindo muito o grupo, aproveitando esse momento aí para unir mais o grupo ainda, né, nesse momento difícil, para que quando chegue o momento das vacas gordas, a gente esteja mais unido ainda e feliz, né? Então, tem sido assim o meus treinos em casa, minha época de Covid, né? Então, torcer para que o antes possível tudo isso passe, para que a gente possa voltar à nossa vida normal e assim como nós, todos os ramos, né? Empresas, fábricas, tudo mais que estão tendo algum problema aí, né? No Brasil inteiro e no mundo inteiro. O Gelson Becker lá da Zap botou: valeu, Léo, hashtag família Zap agradece. Maria Cristina, boa noite, Giovanni Gisler. O Verdinho entrou, boa noite, Giovanni, Léo, acabamos de falar de ti, Verdinho, aí. Elogiamos, viu, não precisa se preocupar. O Ricardo Marchetti, bora fazer aquele jogo festivo ano que vem, Léo, vamos lá. Carlos Roberto, boa, Léo, sucesso, Galo Velho. Léo, eu quero valorizar um pouco nessa nossa primeira conversa aí, esportes a não ser o futebol. Eu tive, quando meu piá foi convidado, e foi lá pelo Lugano e o Chiazzo, dois times que lá falta atleta para o futebol, então eles juntam os times para fazer um time de base, porque não dá. Mas eu achava que era porque não tinha jovem querendo fazer esportes. E aí nós caímos lá em Lugano, num Centro Nacional de Esportes. Não sei quantos tem na Suíça. Eu imaginei que ia ter um campinho de futebol, uma quadra de basquete, um negócio. Tchê, quando eu entrei lá, são mais de 140 esportes sendo praticados por crianças e jovens daquela região, né? Esportes que eu nem sabia que se podia praticar. Tem um esporte chamado lacrosse. Já viu esse esporte? É muito forte nos Estados Unidos. É tipo um hockey com uma cestinha, meio bobo até. Handebol, arco e flecha, roller, skate, basquete. O basquete também, esse o de dupla, né? E atletismo. Eu nunca tinha visto aquele salto com vara. Testemunhar aquilo, uma criança de 10 anos saltar com aquilo lá, é uma coisa que não tem como dar certo, porque aquilo lá tem tudo para dar errado, né? Vela, iate. Iate não, como é? Vela e aqueles barquinhos lá. Remo. Eu fiquei abismado. Beisebol. Isso na Suíça, que é passa metade do tempo sobre a parte... Aí que eu fui entender a importância do esporte, mais do que eu já entendia. Aqui nós temos o futebol, eventualmente ali alguém joga outro esporte, né? No teu ver, assim, o que falta aqui no Brasil, o que falta, por exemplo, na nossa cidade,
para nós termos todos os tipos de esporte. E quando eu digo todos, é todos. Vai do futebol ao basquete e até do arco e flecha para o skate. O que está faltando para nós termos esse desenvolvimento? Até porque tu saiu do futebol, foi para o basquete, não como teu primeiro esporte, mas muito mais pela tua altura que direcionou. Mas tu já tem uma vivência de mundo, e eu sei que nas Forças Armadas o pessoal incentiva muito outros esportes. Tu faz parte aqui, nós estamos falando de um programa especial de alto rendimento, né, também das Forças Militares. Então, qual que é a tua opinião sobre o esporte aqui de base no Brasil? O nosso país, como é um país de terceiro mundo, né, acho que falando de Suíça, é um país muito menor que o Brasil. Espanha, onde eu vivenciei, é a mesma coisa que tu, né? Em praças, tem tudo. Tem uma tabela retrátil, tem pádel, tem tênis, né? Então, cidades pequenas que tu imagina que não vai ter nada. Tu vai lá para visitar um castelo, tu chega na praça de uma cidade de 10 mil habitantes, tem uma quadra de basquete, tem um área retrátil e por aí vai. Tem um campo de alto nível e tudo mais, né? E então eu acredito que seja essa disparidade aí do país, nosso país ser um país de terceiro mundo, né? Mas graças a Deus eu tenho a oportunidade aí de fazer parte do programa do alto rendimento, né? Uma parceria do Ministério da Defesa com o Ministério do Esporte no Brasil. Sou o terceiro sargento da Força Aérea Brasileira e as Forças Armadas, juntamente com o Ministério do Esporte, eles têm buscado dar muito apoio para todos os atletas de alto rendimento do Brasil, né? Sejam de todos os esportes olímpicos, né? Hoje, nas Forças Armadas, tem mais de 130 atletas que participam de Olimpíada, né? Isso de todos os esportes. Por exemplo, o time de vôlei tem várias atletas que foram campeãs olímpicas, né? Masculino e feminino. Nós temos o Thiago, que foi campeão olímpico no Rio de Janeiro, do salto com vara, que é da Força Aérea, né? Meu colega é terceiro sargento também. Então, isso aí vem crescendo muito. E também, não só nessa parte de apoio ao atleta, mas, de exemplo, a gente faz trabalhos com as crianças, né? As Forças Armadas têm um programa para as crianças, para que elas venham fazer parte venham praticar esporte. E, com isso, elas têm um colégio, elas têm façam parte dos colégios militares e tudo mais, né? Então, esse programa, essa melhora vem acontecendo nos últimos 5 anos aí, né? E agora, mesmo com um momento difícil do país, foi renovado todos os atletas militares, né? Então, para nós é muito importante, e nós, eu como militar, sei da importância que eu tenho para as crianças. Então, sempre que eu estou na minha cidade, estou no meu clube, eu tento conversar com as crianças, passar nos colégios. Então, quero deixar aberto também para os colégios, sempre que quiserem que eu vá conversar com as crianças, contar um pouco da minha experiência de vida, eu estou aberto a isso, né? Já tive visitando alguns colégios aqui na cidade, já tive no projeto da ZAF falando com as crianças, né? Então, isso aí é bom demais. Fui em Lajeado, participei lá de um evento que Lajeado faz lá para 500 crianças, né? E através do Bira e do SEAT lá, que é o clube com o colégio, eles têm um projeto social muito grande, e é isso que eu quero fazer. Eu já tenho um projeto praticamente pronto, né, para trazer para a cidade, né? Claro que a gente precisa que a cidade toda abrace o projeto, né, e isso a gente vai trabalhar. Eu já tenho falado bastante com meu pai para que no próximo ano aí, ou no máximo 2 anos, a gente comece a pôr em prática, começando pequeno, né? Eu já tenho algum patrocinador que não é da cidade, né, que entrou em contato comigo. E então é um projeto bem legal que eu quero fazer, onde o foco é a educação, né? Se vamos chegar a ter algum atleta
isso aí já é uma coisa que foge. Isso é secundário, né? Importante é o trabalho de formar homens cidadãos, né? Homens e mulheres cidadãs aí para fora das drogas, usando o exercício também para a saúde. É isso que é importante. Até esses dias eu estava escutando o Verdinho falar que o objetivo vai ter sempre jogador profissional que vai sair, tudo bem. Mas se sair um cidadão bom, é o mesmo tipo de vitória, né, Léo? Então, alguns no futebol, eu sei que já existem, né, esses projetos aqui em Santo Ângelo, em função dessas pessoas, como o Alessandro Radins, o Verdinho, o Azaf, né, que vem mudando vidas há muitos e muitos anos, né? E então eu quero trazer uma coisa focada no basquete, de repente no vôlei, né, também. Dois esportes que precisam ser trabalhados na nossa cidade para que a gente consiga isso, exatamente, mudar vidas, né? Porque, por exemplo, quando eu fui para Lajeado, nós éramos 7 que morava na República, inclusive o Renan, que também morou lá na República comigo, eu morei com ele, né? Nós chegamos junto lá e foram diversas vidas mudadas do Colégio SEAT com o Clube Bira. Eles vêm mudando muitas e muitas vidas anualmente, sejam elas da cidade de Lajeado ou de fora, né? Como eu saí de Santo Ângelo para ir para Lajeado, né? E Lajeado é uma cidade do tamanho da nossa, entendeu? Então, isso a gente pode conseguir trazer para Santo Ângelo, e Santo Ângelo se tornar um potencial no basquete, no vôlei, né? Nós temos aí na BSA muitos guris aí que poderiam ter jogado a nível estadual, a nível nacional, entendeu? E que, de repente, por falta de ter um projeto assim, não conseguimos, né? Mas eu tô focado no meu projeto, né? E a hora certa vai chegar para que a gente possa impor esse projeto, né? Quero levar esse projeto para o prefeito municipal, quero levar para a Câmara de Vereador também, para que a gente consiga o apoio de toda os políticos, os empresários da nossa cidade, para que nós possamos impor esse projeto aí e mudar diversas vidas, né? Lajeado tem um projeto hoje de 500 crianças, trabalho social. Tudo, por exemplo, não é dinheiro que, por exemplo, o Leonardo pega da empresa dele e coloca no esporte, não. É um valor, a Zaf tem captado já, falei esses dias com o Butu, é um valor que a empresa, o frigorífico ali bem, vamos dar um exemplo, vai deixar de pagar. Incentivo ao esporte, né? Tipo a lei antiga da Vaneira. Incentivo ao esporte. Em vez dele pegar a Alibem, pegar o valor do imposto dela e dar para o Estado, não, ela vai reverter no esporte da nossa cidade. Então, precisa disso, né? Nós temos grandes empresas aqui, hoje na cidade, que podem aportar, não uma grande quantidade, mas uma quantidade ali, 2, 3% do imposto pago que repasse para o esporte da nossa cidade, já muda muito, né? Mas não vamos botar a responsabilidade só para essas grandes empresas, as pequenas empresas também e entre outras áreas que podem ajudar, né? De repente, as empresas que não puderem ajudar com algum valor, que possam estar nos ajudando a dar uma palestra, a trazer alguma vivência dessas empresas para essas crianças, né? Uma aula de inglês, uma aula de espanhol, algum colégio que dê alguma bolsa. Então, se nós conseguir unir toda a nossa sociedade santo-angelense através de um projeto assim, vai ser maravilhoso para a nossa cidade, né? Olha aqui, Corte, aqui, ó, só para te provar, ó, meu time de basquete da URA, ó, escola de segundo grau da URA, ó, ficou bem ali, ó, uma amostra que jogava aí também. Mas eu ia te perguntar qual ia ser teu futuro, mas acho que tu já respondeu, já dá para ver aí que tu vai seguir no basquete e no vôlei, talvez, com escolinha. Acho que tem campo para isso, tem muita gente que não quer jogar o futebol. E aí, o outro esporte, Santo Ângelo também tem uma característica boa no tênis, né? O 28 faz um torneio. Clube Gaúcho, deu uma decaída um pouco, o Gaúcho, né? Tem um clube de tênis, tem quadra coberta. E o basquete, ele tem uma característica boa, que nós já temos
diferente do futebol de campo. Futebol de campo, um dos problemas é que tu não tem campo para treinar. É porque o campo para treino detona, né? E para vôlei, para basquete, principalmente, tem aí um monte de quadra. Aliás, eu fui um dos responsáveis, quando fui o responsável ali pela reforma do Marcelo Mioso, né? Com o prefeito Eduardo, já que você era secretário de obras. Hoje aí é uma quadra de esportes aí que recebe qualquer qualidade de jogo. Então, hoje nós temos a estrutura. Que bom que tu tem esse pensamento lá e tu vai ter o apoio, sim, da comunidade, com certeza. E já está desenhado teu futuro aí, eu acho que tu tem o perfil também para isso aí, porque todo atleta e o militar, ele tem esse, é desenvolvido esse perfil. Mas tu começou no futebol hoje, futebol ou basquete, que é o teu número um? Hoje é basquete, né? Mas eu sou muito fã, tenho o meu clube do coração, que eu sigo todos os dias, a primeira página que eu abro é a página do Internacional, né? Que é o meu clube do coração, e Colorado, campeão de tudo, né? Campeão do mundo aí, então fazendo inveja pros gremistas. Agora o pessoal vai entrar ali, tu vai ver. E na NBA, qual é o teu time? É Chicago Bulls. Chicago, né? Bulls, nosso tem... Michael Jordan. Isso, para todo mundo que está acompanhando aí, não sei se estão acompanhando aí o documentário que tem na Netflix, muito importante, muito legal, que todo mundo assista, é um exemplo de vida, um exemplo de união, né? Porque um atleta de basquete, né, como é um esporte coletivo, tu sozinho tu não faz nada, né? Então, tu depende do teu companheiro, né? Se teu companheiro não estiver bem, não adianta só tu estar bem, né? E assim é num projeto social que nós estávamos falando. A gente um depende do outro, então é um esporte coletivo, né? Mas esse, o Chicago Bulls, com o time do Jordan, ele também tinha uns colegas ali meio fraco, né? O Pippins, o Dennis Rodman, e entre outros, ele era também um time. O meu time lá é o Los Angeles Lakers. Então eu comecei o que eu gostava, não sei se tu lembra, ouviu jogar, é o Karim Abdul-Jabbar. Ele jogava de óculos e era o gancho era a principal arma. O verdadeiro gancho aí do basquete mundial é o do Karim Abdul-Jabbar, né? Todo atleta da minha posição quer ter esse gancho, mas é muito difícil de conseguir. O Los Angeles Lakers é um grande clube aí, né, um dos grandes exemplos mundiais aí de clubes. Mas eu, além do Chicago Bulls, eu gosto muito do San Antonio Spurs, né? É o clube que eu acompanho muito também. Também é outro clube que eu leio muitas notícias. Me espelhava muito no Thiago Splitter, que é um brasileiro também, que estava no San Antonio. E me espelho também muito no Nenê Hilário, que hoje ainda é o melhor brasileiro da NBA. É um amigo que eu tenho em comum, né? Tive a oportunidade de participar de uma seleção brasileira junto com ele. Aprender muito com esses caras aí, que são de um nível muito diferente, né? Então, por isso que eles estão na NBA. Então, eu acompanho bastante a NBA, mas eu acompanho principalmente o basquete europeu, né? É o basquete que eu mais me espelho. E por eu ter jogado lá também, a minha vida mudou muito na Espanha, né? Em tudo. Qual cidade tu morou lá, Léo? Eu joguei 3 anos em Valladolid, né? E 1 ano em Ávila, né? Ávila é um patrimônio da humanidade, é uma cidade cercada por uma... Agora me fugiu, mas daqui a pouco vem, né? A muralha, por uma muralha, né? E é uma muralha de, sei lá, 1000 anos, sei lá quantos 1000 anos atrás. E aí nós morávamos no meio, uma cidade bem fria, né? Um povo bem frio. Mas eu fiz, como em todos os lugares, fiz muitos amigos. Era à noite, assim, principalmente no inverno, era bem difícil, né? Porque chegava às 7h30, 8h, não tinha mais ninguém na rua. E tudo num frio daqueles e tal. Então, esse ano não foi tão bom. Já Valladolid é uma cidade que tem... hoje deve ter em torno de 800 mil habitantes ou 1 milhão, e é uma cidade maravilhosa. Fiz muitos amigos, né? Tive a oportunidade de estudar espanhol, né? Tive a oportunidade de conhecer muita coisa sobre a cultura, né?
é uma cidade com diversos escritores famosos, diversos pintores famosos, né? Então, eu sempre que eu vou jogar num lugar, eu tento aprender muito sobre a cultura da cidade, da região, né? Então, Valladolid hoje é a capital da Castilha e León, né? E é um local muito, muito legal, assim, de muito aprendizado para quem quer ir viajar, para quem quer conhecer. A Espanha é muito legal, não tem... E tu vê, né, tudo que o esporte proporciona, né? Porque isso, aqui, é isso que eu sempre bato na tecla, assim, não precisa ser só o futebol. Tem menino da ZAF que tá jogando na Itália, ou jogaram na Itália. Tem esporte amador, no resto do mundo é valorizado. Tu mencionou bem ali. A NBA é um mundo à parte, é quase um show. E para quem não entende muito de basquete, não sabe que lá eles jogam basquete, até tem algumas regras um pouco diferentes, até eles toleram algumas coisas que no basquete do resto do mundo é diferente. Então, o basquete, até nisso, diferente do futebol, ele tem dois estilos. E o basquete, eu acho, Léo, que o futebol ele é mais democrático. Pode jogar um baixinho que nem o Romário e pode jogar um cara alto de 2,12 m, lá que tinha esse tempo na Suécia. E o basquete ele não é tão democrático. E eu sempre pensei, não poderia ter que nem no boxe, tu ter a categoria principal, a livre, daí uma que fosse até 1,90, 1,80, porque senão um cara que nem eu não tem como jogar com um cara que nem tu, Léo, fica ruim. Mas o basquete tem mudado muito. Nos últimos anos, assim, o basquete tem mudado muito em função das bolas de três, né? Inclusive, as linhas foram modificadas por causa disso. Como avançou a linha de três, né? E o pessoal faz ponto como ninguém agora. Continua caindo. Então, por exemplo, hoje nós temos jogadores na NBA com 1,68, 1,70, entendeu? Ah, é? Então tem mudado muito. Antigamente jogavam muito com o pivô pesado, que era o Shaquille O'Neal, que era o David Robinson. Era outros grandes pivôs aí que a gente teve, que agora não vou mencionar. E hoje não, hoje tem mudado isso, né? Além de tu ser um cara pesado, um cara forte, tu tem que correr bem a quadra, né? Então, assim como o futebol, o basquete tem mudado muito, né? O basquete antigamente era dentro do garrafão. E hoje ele é quase todo jogo para fora da linha dos três. É só para a decisão que vai para dentro, né? Isso mudou muito, né? Nesse sentido. É bastante três pontos o basquete hoje, né? E aí ainda alguns técnicos, principalmente europeus, trabalham muito o pivô lá dentro. E por isso que temos tantos pivôs europeus na NBA, porque são caras diferenciados. E eu acredito que em alguns momentos o basquete se equivoca nisso de só pensar no três pontos. Se souber defender bem um cara aberto e souber jogar bem lá dentro, ninguém é um desequilíbrio muito grande para a equipe. O basquete é um jogo de inteligência que tu joga sempre na frente, né? Tu tem que estar sempre imaginando aonde teu colega vai jogar a bola, tu já tem que fazer, às vezes, fazer a jogada sem ter a bola, é muito inteligente. O melhor ataque do basquete é a defesa, né? Ontem, casualmente, eu vi aquele show que eles fazem lá, né, depois da temporada, dos playoffs da NBA, eu vi um ano que o Larry Bird, não sei se tu lembra dele, ele ganhou de três pontos. Isso. Assim, ó, eu não vou desmerecer o Larry Bird, porque ele era muito bom. Mas hoje eu acho que ele não tirava nem em penúltimo lugar. Porque ele arremessava bem. Mas os caras hoje não erram uma ou duas. E ele errava numa série de, sei lá, de 40. Ganhou com 17, 20, uma coisa assim, 23. E hoje os caras é só chuá, né? É isso que tu diz, melhorou muito o arremesso de três. Tipo assim, eu ia te falar, o Larry Bird é um jogador muito completo, entendeu? Ele não faz, além dele chutar de três, ele jogava em qualquer posição que colocasse ele. Assim como o nosso
saudoso Oscar Schmidt aqui no Brasil, né? Que o finado Kobe Bryant dizia que o ídolo dele era o Oscar Schmidt, né? E nós temos esse ídolo aqui no Brasil, né? Então, é verdade. E o Kobe... O Oscar Schmidt, quando eu cheguei em Valladolid, os caras chegaram para mim e falaram: aqui jogou um grande jogador brasileiro, Oscar Bezerra. E eu, como era, não acompanhava muito basquete, né? E foram em 2 anos que mudou minha vida, 2 anos e meio eu tava na Espanha. E aí eu digo: ah, legal, não conheço, né, tal. Aí depois foram me mostrar quem era o Oscar Bezerra, era o Oscar Schmidt, né? Deixou um legado lá para nós brasileiros, que eu fui tratado de uma maneira diferente graças ao Oscar Schmidt em alguns momentos. Né? Então, sou muito grato a esse cara aí que para alguns atletas brasileiros, eu acredito que tem um certo ciúme do grande jogador que ele foi. Porque depois dele nós não tivemos nem, eu acho que do estilo dele. Entendeu? Não, e que chegou, tem a projeção que ele teve, não. Porque ele jogou com o pai do Kobe, né? Ele ajudou a dar ele instrução. Jogou na Itália com o pai do Kobe. Né? E o Oscar Schmidt era um cara referência no mundo inteiro. É um maior, o cestinha de todos os campeonatos mundiais, né? Então, ele é um cara difícil de lidar, mas ele é um cara que tem um porquê ser assim, né? Ele poderia ser diferente, mas eu, para mim, é um grande ídolo que plantou uma semente e eu fui tão bem tratado, acredito que um pouquinho por causa dele lá em Valladolid também. O Douglas Supes, lá de Foz do Iguaçu, boa noite, boa entrevista, sempre te acompanhando. E ele botou já em seguida aqui: Baguri, gente boa e colorado ainda, aí sim. O Paulo Natalino, Giovanni Léo, hoje minha live, o Paulo também faz live às 22 horas, é comentar como ser um líder de sucesso e não fracassar. Olha aí, Paulo, que mistério esse aí, é difícil. Luiz Gustavo de Oliveira, o Inter é o ponto fraco do Leozão, ou o ponto forte. É que Luiz na canada ele sabe que eu sou forte. Luiz Gustavo de Oliveira. Tinha Gustavo que ter... Cineral Seguros ali, uma grande pessoa, um amigo aí que, por mais que é mais velho que eu aí, eu conheci nos últimos tempos através do tio Agostinho, né? E nós ficamos muito amigos aí, um cara que eu respeito muito e tenho uma grande admiração pela pessoa que ele é e pelo apoio que ele dá ao esporte da nossa cidade. Mas ele segue falando aqui, ó, Luiz Gustavo, ó, tinha que ter um grande defeito esse grande atleta. Heleninha participando na live de Fininha, que apareceu ali a tua filha. Mas as lives são legais por causa disso, não tem problema. Deixa eu te perguntar aqui, já falaste alguns aí, quais jogadores ou qual jogador aí que tu jogou junto e que te marcou ou que é um grande atleta aí, que te ensinou alguma coisa nessa tua estrada aí de atleta? Cara, eu assim vou falar de alguns jogadores assim que me inspiraram muito, né? Muito mesmo. Quando eu era menino, eu acompanhava muito, sempre fui meu pai, né? Ia pro Inter, olhar a Inter em Porto Alegre, e em função do Dunga ter sido saído do Inter, né? Desde criança eu sempre fui um admirador do Dunga. E na Copa de 94, embora eu era muito pequeno ainda, 94 e 98 eu acompanhei muito o Dunga, e eu fazia sempre aquela comemoração do pênalti dele, né? E sempre cobrava muito, desde pequeno cobrava muito meus companheiros dentro de quadra, né? Foi uma coisa que o Dunga me ensinou, eu vendo o Dunga aprendi com o Dunga, né? Então é um cara de um esporte totalmente diferente, só que me ensinou alguma coisa de... E é um baita cara, eu conheci ele, conversei com ele várias vezes, teve uma palestra aqui no Gaúcho. Ele não é nada daquilo que passa na imprensa, né? Ele é justamente o contrário. Só que depois que tu cria tua imagem, aí tinha já era. Meu pai jogava bola com ele lá em Capão da Canoa. Nós estivemos lá e durante 3, 4 anos eles faziam amistosos no final da temporada ali. Jogavam lá uma bola e tomavam cerveja, comiam churrasco. E é um cara muito humilde, uma pessoa muito boa. Então foi um cara que eu tirei alguns ensinamentos olhando ele jogar. Outro cara é o Fernandão, capitão do Inter, né? Também é um cara que... um líder de grupo e tal. E tá chegando... Eu sempre, desde que eu
que eu era menino, voltei para o Brasil, eu me sentia líder dentro das equipes, mesmo às vezes sendo mais jovem, entendeu? E isso eu fui adquirindo vendo alguns grandes líderes. Na Espanha eu joguei com um cara chamado Robert Bato. Aqui na América do Sul ele ganhou MVP de todos os campeonatos que existem de basquete, né? Foi MVP na Argentina por 2 ou 3 anos. Foi MVP na Espanha. Além dele ser um grande líder, ele era um grande jogador, né? Então ele cobrava, e só que daí a hora que ele tivesse que decidir, ele decidia. Então é um cara que eu sempre me espelhei muito, né? E aprendi que se tu cobrar, tu tem que fazer também, né? Fazer por onde para poder cobrar, mostrar, dar exemplo. Então é uma coisa que eu sempre tento é dar exemplo para poder cobrar de todo mundo. E joguei também com um cara que se chama Stefan Dumas. Ele jogou com Tony Parker, que é um jogador, um armador do Spurs, né? Na categoria de base. E foi um grande jogador na Espanha, era um armador. E ele falava que todo atleta tem que falar dentro de quadra. O que tá vendo, cobrar. Mesmo que eu era mais jovem, ele falava. Fala o que tu tá vendo, tal. Então, para mim, foi um cara que me ensinou muito. Depois eu voltei para o Brasil, né? Aí eu tive um grande técnico também, que é o X, ali em Lajado, que foi um cara que me ensinou muito, muito mesmo. É um cara que eu agradeço muito mesmo. Por tudo que ele me ensinou, para mim, que eu levei dali, já uma base muito boa para minha carreira. Depois eu voltei para o Brasil, joguei com um cara chamado Valtinho, armador da seleção brasileira, um cara que ele dava exemplo sendo silencioso. Ele era um cara silencioso, um capitão, que não era de falar muito, mas de dar exemplo, entendeu? Então, através do que ele fazia, o time seguia ele e sempre se dava bem, sabe? Então, é um outro tipo de exemplo também que eu tive. Aí eu joguei com um cara que chama Estevão, foi pivô da seleção brasileira também, lá em Uberlândia, que foi um cara que me ensinou muito, né? E aí tive a oportunidade de trabalhar com grandes técnicos também, né? Como o Hélio Rubens, como... O Alberto Bial e como o Rodrigo, que é o cara que está sendo meu técnico lá em Joinville agora, né? E então aprendi muito com esses caras aí, né? E na Espanha também tive a oportunidade de trabalhar com um grande treinador, um dos maiores treinadores da Espanha, foi um cara que eu não gostei de trabalhar, né? E o cara que me, por eu ser brasileiro, não ter o passaporte espanhol na época, ele pegou e me tirou do time principal, né? Então foi uma mágoa muito grande, eu esperava alguma coisa diferente dele, mas que isso acontece também, né? Claro. Mas foi uma coisa que me deu um grande aprendizado como pessoa, né? E como atleta. E já trabalhei com um outro treinador lá na Espanha, que é um paizão para mim na Espanha. Todos os anos ele entra em contato comigo para ver onde é que eu estou jogando e para ver se eu não quero voltar para a Espanha, né? E eu tenho essa ideia de repente, no último ano meu, de for jogar, voltar para a Espanha jogar. Tenho uma ideia também de me aposentar em Lajado, que é a cidade onde eu comecei a jogar, né? Tenho a ideia, eu tenho alguns pensamentos, assim, de conseguir jogar um campeonato gaúcho pela cidade minha natal, Santo Ângelo, entendeu? Seria uma coisa maravilhosa. Então, eu tenho bastante pensamento. E esses grandes líderes que eu joguei me ajudaram muito a me moldar como pessoa, como atleta, né? E como líder também. Então, hoje eu me considero um líder na equipe onde eu tô, né? E sou um... temos dois capitães. Um é o Schneider, que é o outro capitão, e o outro sou eu. Então, nós temos um empenho muito grande para que essa nova equipe de Joinville, o Black Star, venha a se tornar uma equipe... exemplo no basquete brasileiro. Muito bem. Olha só, recebemos aqui o informativo do Comitê Coronavírus de Santo Ângelo, 31 de maio, às 17h45. Casos ativos, 31. Internados, 4. Sendo que dos 4 internados, 1 paciente na UTI. Em casa, 27. Né, em casa, então esse tem que ficar recolhido. Recuperados 29, e infelizmente hoje o quarto óbito em Santo Ângelo, total de casos 64. E casos suspeitos, aguardando confirmação, baixou bastante, só temos um. Então, se esses 27 aí ficarem em casa e ninguém trazer de fora, aí talvez a gente dê uma parada, mas o vírus é imprevisível.
É, Léo, olha, muito legal a tua história. Gostei bastante, eu não conhecia tão a fundo. Acho que a gente peca isso em não contar também. É, e por isso que esse tipo de canal aqui, eu acho que vem para ajudar também a divulgar esportes, a divulgar outras coisas, outras ações em outras áreas aí que não é tão mostrado. Pedro Pedrão diz, cidadão santangelense, o Dunga. O Paulo Natalino, Vandinho também saiu do futebol daqui de Santo Ângelo. É verdade, Vandinho também saiu daqui. Nós temos vários atletas e que poderiam ter jogado. Nesse time que eu te mostrei a foto, aí também tinha um guri, meu colega, o Eduardo Fará, que hoje mora em Miami. É, ele teve, se não me engano, lá em Santa Cruz. Ele fez teste lá no time, coisa e tal. Mas depois seguiu outro caminho. Acho que teus planos são bem legais aí, tomara que tu faça, consiga implantar aqui em Santo Ângelo quando resolver. Espero que tu jogue bastante tempo, Léo. É, pode contar com a gente aí sempre que quiser divulgar algum jogo, algum trabalho aí. Pode contar se a gente continuar esse projeto. Não sei se vou continuar, tá, Léo? É bastante puxado fazer todo dia, o pessoal. É, acho que é só uma hora, não. A gente tem todo um preparo antes aí, a gente tem que pensar tudo e vamos ver. Ou a gente evolui mais ou para. Léo, é o seguinte, então, vamos aí para as tuas considerações finais, a tua mensagem final para quem nos escutou. Uma mensagem final que eu tenho, uma frase, né? É uma frase do meu saudoso sogro, Ciro Mintin, né? Ele dizia que a vida é uma só. Então, a gente tem que aproveitar a vida, aproveitar cada dia da nossa vida, aproveitar a nossa família. Num momento como esse, agora que tu acabou de citar aí os números de Covid na nossa cidade, né? A gente tem que pensar que a gente tem que dar muita importância para cada minuto da nossa vida e cada um fazer a sua parte, né? Viver a vida da melhor maneira possível. Então, é um momento, de repente, de tu se focar mais na tua família, se focar mais no teu filho, nos teus pais, né? E ficar mais em casa, fazer algumas coisas que, de repente, antes tu não estava fazendo, né? E nos mantermos em família para que a gente, logo, logo, a nossa família é o nosso esteio de tudo. Aqui em casa sempre foi assim, né? Meus pais são meu esteio e eu sou reflexo muito deles. Então, eu estou muito feliz de estar aqui com eles, embora num momento difícil desses, junto com meus esteios, e que tenho certeza que um dando força para o outro, logo nós passaremos por esse momento, né? Então, essa é uma mensagem minha. Agradecer, Giovanni, pelo teu empenho aí. Eu sei que nada é fácil, né? Então, tu poder estar divulgando aí o trabalho de tantas pessoas, né? Fazendo aí entrevistas para que as pessoas possam conhecer diversas pessoas de todos os âmbitos da nossa cidade, né? Seja do esporte, seja político, seja empresariado, seja qualquer pessoa. Todas as pessoas são importantes, né? Então, agradeço muito pela oportunidade. Quero falar que, na época que eu surgi ali, tinha um cara que não era nem colunista do esporte, mas era um cara que, todos os anos que eu vinha para a cidade de Santo Ângelo, ele fazia uma reportagem para falar um pouco da minha vida, do que aonde eu estava e tal, que era o Fernando de Souza, saudoso Fernando de Souza, né? E era um colunista que, embora não fosse do esporte, estava sempre trazendo notícias do esporte, né? Então é um cara que deixou saudade nesse âmbito, porque, para mim, ele sempre divulgava o meu trabalho, onde eu estava e tudo mais. Que legal. E agora, tendo a oportunidade de ter esse papo contigo tão legal aí num domingo, né? No momento desses difícil aí de nós poder tá sendo exemplo para alguns jovens, né? Tá podendo trocar ideia de um futuro do que a gente possa vir a fazer na nossa cidade, né? Acho que todo santo-angelense tem que criticar menos, né? E fazer mais. Eu vejo que crítica tem para todos os lados, mas pessoas que possam se somar, né? Tanto no âmbito político, no âmbito empresariado, em todos os setores aí da nossa cidade, nós temos que ajudar mais e criticar menos, né? Depois, lá na época eleitoral, aí sim, aí cada um tem o seu lado e aí cada um faz o seu trabalho. Mas então vamos todo mundo, todos os santangelenses unidos, trabalhar por um Santo Ângelo melhor,
e fazer a nossa cidade conseguir ter um esporte melhor, conseguir ter uma educação melhor, conseguir ter projetos sociais em todas as áreas, não só na esportiva, para que possamos ter uma cidade melhor. Isso aí vai se refletir muito na segurança, em diversas conquistas, em vidas como a minha, que foram mudadas através do esporte, né? Então, temos esses exemplos, e a nossa cidade é uma cidade boa, cara. Eu tenho muito orgulho de... Onde eu vou dizer, ó, eu tenho orgulho de ser santogelense, ser missioneiro, né? Todo mundo me conhece pela forma de eu ser. Eu nunca tive que mudar o jeito de eu falar falar no Ti, por exemplo, para o pessoal não me chamar de grosso de Santo Antônio. Eu tenho orgulho de me chamarem de grosso de Santo Antônio, porque eu sou santogelense. E assim tem que ser, temos que ser. Temos que ter orgulho da nossa cidade, orgulho dos nossos familiares, dos nossos amigos e das pessoas que nos cercam. Então, muito obrigado pela oportunidade. Um beijo para toda a minha família e que Santo Ângelo possa ter uma dedicação de cada habitante de Santo Ângelo para que possamos ter uma Santo Ângelo melhor. Um abraço a todo mundo e obrigado do fundo do coração, Giovanni. Tá certo. Segue dando o teu máximo aí, que com certeza isso aí vai influenciar na vida de muitas pessoas. Que bom. Obrigado, Leonardo, obrigado por ter participado, estamos à disposição sempre, boa sorte lá agora nessa empreitada lá no Joinville, e que o basquete aí se torne mais popular, porque eu gosto de assistir basquete, e tomara que tenhamos aí um time de Santo Ângelo disputando no mínimo o estadual aí quando tu retornar para cá, é uma boa ideia, hein? Tem tempo para fazer um projeto aí para daqui 4, 5 anos, vamos lá. Vamos trabalhar para